Amigos, antes de a notícia, não esqueça de deixar o seu joinha e também de se inscrever no canal, que ajuda. E também de deixar o seu comentário. Se gostar do assunto, compartilha. E vamos à notícia, meus amigos. E o líder do governo, Jacques Wagner, foi na Rádio Band, na Bahia, dar uma entrevista depois da busca e apreensão na sua residência. E falou que o presidente Lula fez questão de ligar para ele para solidarizar com ele nesse assunto da Polícia Federal, nessa busca e apreensão na sua residência. E falando que o presidente Lula tem o poder de colocar como líder do governo e tirar o líder do governo. Mas ele falou que não acredita que o presidente Lula vai tirar ele de líder do governo, porque os dois têm uma relação de mais de 40 anos e o presidente Lula confia nele, que o presidente Lula passou por coisas piores do que a dele e conseguiu sair e foi descondenado e colocado na presidência. Deu a entender dessa maneira. E nisso os petistas não gostou dessa entrevista não, meus amigos. Falou que essa bola nas costas do presidente Lula aí, puxando o presidente Lula junto com ele. Ainda mais o presidente Lula está em campanha. Meus amigos, os petistas estão chateados com Jacques Wagner, o líder do governo. Será que ele vai cair? Será que o Lula vai confirmar? Vai segurar essa bronca? Eu espero que sim. Eu torço pela briga. Meus amigos, pensam, o trem não tá fácil. A pancada foi maior do que eles imaginavam, porque todo o rolo do Banco Master começou na Bahia. Jacques Wagner, Rui Costa, menino. E tem mais alguns telefones ainda para ser periciado. Será que vai aparecer mais coisa? E o presidente Lula também tem que dar explicação, né? Das reuniões. Acho que foi 4 reuniões. Foi 4 reuniões fora da agenda. E aconselhando o Daniel Vocaro de não vender o Banco Master, porque ia trocar o presidente do Banco Central, que ia entrar o Galipo. Menino, pensa. Será que vamos torcer pela briga? Meus amigos, o trem não tá fácil pra galera da esquerda ali não, hein? O trem tá enfumaçado. Meus amigos, não esqueçam de deixar o seu joinha e também de se inscrever no canal e deixar o seu comentário e valeu!